produção da indústria nacional volta a crescer no mês de julho. A alta foi de 0,7%. Micro e pequenos empresários já financiaram R$1 bilhão por meio do cartão BNDES. E veja também, começam as inscrições para mais de 6 mil vagas em cursos presenciais de graça de língua inglesa. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Hospitais de ensino ajudam a formar profissionais da área da saúde. São 195 unidades certificadas em todo o país. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. O programa Inglês Sem Fronteiras recebe a partir de hoje as inscrições para cursos presenciais de língua inglesa. São mais de 6 mil vagas em cerca de 40 universidades federais cadastradas no programa. Podem se inscrever alunos de graduação, mestrado ou doutorado de universidades públicas. Estudar no exterior, esse é o objetivo de inúmeros jovens em todo o país. Um dos principais alvos é o programa Ciência Sem Fronteiras, que disponibiliza bolsas de estudos para estudantes de graduação e pós-graduação. Mas muitos acabam esbarrando em uma das principais exigências para esse tipo de experiência, o idioma. Por isso, estudar inglês se tornou fundamental para esses jovens. O programa Inglês Sem Fronteiras, que abriu as inscrições nessa terça-feira, oferece mais de 6 mil vagas para cursos presenciais e gratuitos de inglês. Podem participar do programa alunos de graduação e pós-graduação de universidades públicas de todo o país. Nós estamos abrindo essas vagas para estudantes que tenham feito o Enem com uma pontuação acima de 600 pontos, que é o que se exige para o programa principal de internacionalização, que é o Ciência Sem Fronteiras, né? Que esteja cursando My English Online, portanto um curso online ofertado também pelo programa Inglês Sem Fronteiras, e que tenha interesse, evidentemente, em fazer o TOEFL ou se preparar para algum outro programa de internacionalização. São mais de 40 universidades federais cadastradas no programa. Elas ministram cursos presenciais e à distância e também aplicam o TOEFL, que é o teste que mede a proficiência do estudante na língua inglesa. Esse exame é exigido pelos centros de ensino no exterior. Quanto melhor a nota, maiores são as possibilidades de se conseguir um bom curso. Quando você tira uma nota boa no TOEFL, você tem um atestado de competência linguística que vai te dizer onde é que você está. Não é uma prova que você pode reprovar ou passar. Com aquela prova você vai poder saber qual é o seu nível de inglês, mais ou menos. E com aquilo ali você pode atestar na universidade, tanto aqui dentro quanto lá fora, qual é o seu nível de competência linguística naquele idioma. Aquilo serve tanto para autoconhecimento, quanto para você poder ter acesso a programas de pós-graduação, mestrado e doutorado lá fora. Os cursos do Inglês Sem Fronteiras possuem carga horária entre 16 e 64 horas. Os alunos que já fazem o curso na Universidade de Brasília estão animados. Eu nunca tinha feito curso de inglês antes e desde o semestre passado eu estou fazendo aqui no Inglês Sem Fronteiras e desde então eu estou aprendendo bastante. Eu tenho pelo menos um certificado que eu falo inglês, aí eu simplifica muitas coisas. Acredito que vai ajudar bastante, mais segurança para me candidatar. As inscrições do Inglês Sem Fronteiras podem ser feitas até o dia 11 de setembro pelo site isf.mec.gov.br. Da teoria para a prática, os hospitais de ensino são referência na formação de profissionais da área da saúde e também para o desenvolvimento de pesquisas. A reportagem é de Ana Gabriela Salles. Narel cursou medicina na Universidade Estadual do Piauí. Desde março, ela está em Brasília para fazer a residência em neurologia no Hospital de Base do Distrito Federal. O curso vai durar 3 anos. A residência ela dá ao médico uma maturidade com os pacientes, um aumento do conhecimento. O conhecimento que a gente ganha é progressivo.
O hospital de base é uma das 195 instituições do país certificadas como hospital de ensino pelos Ministérios da Saúde e da Educação. Além de 53 especialidades para médicos, a unidade também oferece cursos para profissionais em áreas como enfermagem, nutrição e farmácia. A cada ano, cerca de 1.000 profissionais passam pelos treinamentos. Quando a gente fala em hospital de ensino, a gente não está falando apenas em residentes e em graduandos, a gente está falando em gestão qualificada, em assistência capacitada tecnicamente e, logicamente, o ensino propriamente dito de gestores, servidores, residentes, graduandos e o eixo da pesquisa, que é muito importante na formação de cada um desses. Todo o curso tem a supervisão dos preceptores, que são os professores da prática hospitalar. O preceptor, basicamente, ele faz tanto atividades teóricas, então ele participa da questão de preparar aulas, avaliações e participa diretamente do treinamento em serviço. Então, ele apresenta os pacientes para o residente, ele discute os casos, discute a conduta e faz uma supervisão do tratamento realizado pelo esse residente e, caso o residente tenha alguma dúvida em sua conduta, ele fica sempre disponível para poder saná-las. Quem ainda não terminou a graduação também pode fazer estágio no hospital de ensino. São aulas práticas e teóricas com duração de 2 meses a 1 ano. Esses estudantes, por exemplo, estão no segundo ano de medicina, bem no início do curso. Para eles, a experiência adquirida nos hospitais de ensino é fundamental até para tomar decisões futuras sobre que caminho seguir na carreira. Para o estudante, é muito importante você ter noção de como o serviço de saúde funciona. A gente não passa só por esses hospitais, por esse setor terciário, a gente passa também pela clínica da saúde da família, por posto de saúde. Então, eu acho que a gente tem uma grande oportunidade de perceber como que funciona esse sistema. Desde 2010, foram investidos R$2 bilhões em hospitais de ensino de todo o país. Estes hospitais, para além de fazerem assistência para a população, eles têm a presença de pesquisadores, eles têm a presença de professores, portanto, são hospitais cujos procedimentos tendem a ser muito bem feitos. Portanto, a população pode contar com um número maior de profissionais para atendê-la e, além disso, são locais onde se desenvolvem pesquisas. E muitas vezes, alguns tipos de tratamento que são experimentais só estão disponíveis nesses hospitais. 409 milhões de reais vão ser investidos em alimentação e transporte escolar. Os recursos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação são referentes à 7ª parcela do Programa Nacional de Alimentação Escolar e à 6ª parcela do Programa Nacional de Apoio ao Transporte Escolar. Para a alimentação dos alunos, foram transferidos cerca de 350 milhões de reais. Já para o transporte deles, de alunos que moram em áreas rurais, o repasse foi de 60 milhões de reais. O montante destinado para cada estado e município pode ser conferido no portal eletrônico do FNDE. A produção da indústria nacional registrou alta no mês de julho. A taxa avançou 0,7%. Os números foram divulgados nesta terça-feira pelo IBGE. Depois de 5 meses seguidos de resultados negativos, a produção industrial voltou a crescer em julho. A alta foi de 0,7% em relação ao mês anterior. Na comparação com julho de 2013, o total da indústria apontou uma redução de 3,6%. Nos últimos 12 meses, o recuo foi de 1,2%. De acordo com o IBGE, 20 dos 24 ramos pesquisados tiveram crescimento em julho. Entre as principais influências positivas está o setor de equipamentos de informática, produtos eletrônicos e ópticos, com alta de 44%. Outra atividade com alta na produção foi a de veículos automotores, reboques e carrocerias, que avançou 8,5%. A indústria de equipamentos de transporte, de máquinas e equipamentos e de máquinas, aparelhos e materiais elétricos também registraram resultados positivos em julho.
6 municípios de Santa Catarina que tiveram a situação de emergência ou calamidade pública reconhecidas por causa de prejuízos causados por fortes chuvas ou inundações vão receber mais de R$ 700 mil para ações de defesa civil. Outros 10 municípios, 9 de Minas Gerais e 1 da Bahia, tiveram a situação de emergência reconhecida, dessa vez por causa da seca. Com isso, recebem recursos para a construção das áreas destruídas por desastres e também para socorro, assistência às vítimas e restabelecimento de serviços essenciais. Nos próximos dias, trabalhadoras rurais de 3 municípios de Pernambuco vão poder regularizar seus documentos de forma rápida e de graça. Quem tem as informações é a repórter Isabela Azevedo. Boa noite, Isabela. Olá, Renata. Boa noite a você, boa noite a todos. A ação começou hoje e vai até o dia 5 de setembro. A expectativa é atender mais de 600 mulheres nos municípios Gameleira, Ipojuca e Joaquim Nabuco. Sobre esse assunto eu converso agora com Tereza Arruda, do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Coordenadora, que tipos de documentos podem ser emitidos? Boa noite. Boa noite. Durante os mutirões serão ofertados documentos civis, trabalhistas, além de orientações previdenciárias para todo o público. E é necessário levar a certidão de nascimento, foto? Não é necessário levar nem foto, nem cópia de documentos, porque durante o mutirão serão ofertados esses serviços. Agora, a certidão de nascimento, a cópia original, é importante levar para os casos das pessoas que queiram emitir registro de RG, né? Mas as outras coisas serão todas xerocadas durante o mutirão. Perfeito. E durante esse período, 3 municípios de Pernambuco são o foco da ação, mas é uma ação que acontece em todo o país, não é isso, coordenadora? Exatamente. Os mutirões itinerantes, eles ocorrem durante todo o ano, em todo o Brasil, e nessa semana mesmo, no mês, tem vários outros estados ocorrendo. E existe algum balanço do MDA em relação a isso, de número de mutirões que já aconteceram no Brasil? Claro. O MDA, ele já executou... De 2004 a 2014, mais de 6 mil mutirões em todo o Brasil. E hoje o foco é na trabalhadora rural. Sempre foi ou tem alguma mudança em relação a isso? E por que esse foco? O programa ele surgiu realmente para atender prioritariamente as mulheres. E o foco realmente é esse, tentar superar essa desigualdade de gênero que existe no Brasil, em especial no meio rural, para fazer com que as trabalhadoras rurais elas consigam acessar de fato as políticas públicas e que elas possam acessar a cidadania realmente. Porque geralmente o Ministério deve ter dados, assim, realmente os homens têm mais documentos do que as mulheres, existe essa diferença ainda? Existe, e historicamente tem essa diferença, né? Que às vezes as famílias mesmo elas acham que os homens eles têm mais necessidade de alguns documentos, e o que não é verdade. Então realmente nós estamos com esse programa tentando realmente conscientizar essas mulheres da importância de ter uma documentação civil. Mas, por exemplo, só mulheres rurais, trabalhadoras rurais podem ser atendidas ou outras pessoas, homens, crianças, jovens, também podem ser atendidas? Não, o foco do programa são as mulheres, mas chegando no mutirão, homens, jovens, crianças também são atendidos. Perfeito, coordenadora, muito obrigada pelas explicações. O atendimento vai de 8 horas da manhã até as 5 horas da tarde nas 3 cidades de Pernambuco que estão recebendo a ação. E os lugares exatamente você encontra no site do MDA, que é o www.mda.gov.br. Renata. Obrigada pelas informações, Isabela. A disputa era para ser pela bola, mas durante o jogo entre Grêmio e Santos na última semana, a luta acabou sendo por respeito. Durante a partida, o goleiro santista Aranha foi xingado diversas vezes por torcedores com palavras racistas. A Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial quer evitar que novos casos como esse aconteçam nos campos de futebol. Depois do último jogo entre Grêmio e Santos pela Copa do Brasil, em que o goleiro santista Aranha sofreu ofensas racistas por parte da torcida adversária, a Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, CEPIR, entrou em contato com a CBF, a Confederação Brasileira de Futebol, para buscar medidas mais permanentes de prevenção ao racismo nos estádios. O que nós estamos propondo à CBF é que ela possa convocar, num primeiro momento, uma reunião
com as federações de futebol de todos os estados, com as associações de árbitros, sindicatos de jogadores, para que nós possamos pensar em algumas coisas que podem ser feitas no momento em que os casos de racismo acontecem. É muito importante que os árbitros, por exemplo, interrompam o jogo, e o árbitro não fazendo isso, que os jogadores tomem essa decisão. Mas e para denunciar casos de racismo? Será que a população sabe o que fazer? O caminho é a delegacia, né? O primeiro ato que eu tomaria é procurar uma delegacia, porque até onde eu saiba, é contra as leis. Segundo a CEPIR, registrar um boletim de ocorrência é fundamental para punir os agressores. Nesse último caso, onde o goleiro Aranha foi vítima do racismo, nós consideramos que ele tomou uma atitude bastante correta, para além dos registros na Justiça Desportiva, ele registrou a queixa numa delegacia, portanto, em identificando-se as pessoas que cometeram o ato racista, é possível que a justiça haja em relação a essas pessoas. Eles vêm com agressividade, a gente devolve com os nossos direitos, com a polícia e com a nossa presença, mostrando como é bonito ser negro e o quanto a gente é forte. A Força Nacional de Segurança Pública vai permanecer em Goiás, especialmente na região metropolitana de Goiânia, por mais 180 dias. O objetivo é apoiar os órgãos de segurança do estado a investigar homicídios na região. Atualmente, a Força Nacional desenvolve operações no Distrito Federal e em 13 estados. Entre as principais operações estão o apoio aos estados na preservação da ordem pública e o auxílio às polícias, incluindo ações ambientais e na fronteira. O cartão BNDES, criado para financiar investimentos de micro, pequenas e médias empresas, bateu recorde em empréstimos no mês de agosto. O montante de financiamentos chegou a R$1 bilhão. Os aplicativos desenvolvidos por essa empresa oferecem soluções para grandes corporações do ramo de tecnologia. A firma já está há 6 anos no mercado, tem 7 funcionários e usa equipamentos de ponta para elaborar os projetos. E para adquirir esses aparelhos, a empresa recorreu ao cartão do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. Um meio de se fazer investimentos a custos mais baratos, né? Então, nós analisamos e achamos que era interessante. O cartão BNDES financia investimentos de micro, pequenas e médias empresas com faturamento bruto de até R$90 milhões por ano. A linha de crédito pré-aprovado tem limite de até R$1 milhão por banco. E pela primeira vez desde que foi criado, o cartão BNDES ultrapassou a marca de R$1 bilhão desembolsados no período de um mês para financiar investimentos de micro, pequenas e médias empresas como essa daqui. Esse valor foi atingido no último mês de agosto. Entre os meses de janeiro e agosto deste ano, foram liberados mais de R$7 bilhões. Crescimento de 11% em relação ao mesmo período de 2013. Em 12 anos de existência, o cartão já realizou mais de 3 milhões de operações, no valor total de cerca de R$42 bilhões. Já foram emitidos quase 700 mil cartões. As prestações são fixas, com prazo de pagamento de 3 a 48 meses. A taxa de juros em setembro está em 0,92% ao mês. Pela internet, o gerente de operações do BNDES falou sobre o cartão. São 248 mil itens financiáveis disponíveis no portal por mais de 60 mil fornecedores cadastrados. O Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária recomendou o fim da revista íntima em presídios. A resolução proíbe qualquer tipo de constrangimento praticado com presos ou visitantes. A ideia é usar equipamentos eletrônicos para realizar a revista. Um marco importante para a indústria aeroespacial nacional. Nesta segunda-feira, a Força Aérea Brasileira lançou com sucesso um foguete com líquido combustível, desenvolvido no Departamento de Ciência e Tecnologia Aeroespacial.
O voo do foguete FS-30 teve duração de 3 minutos e 34 segundos até que o veículo alcançasse a área de segurança prevista para a operação. Esta foi a primeira vez que um foguete nacional utilizou combustível líquido. Até agora, o Brasil só havia utilizado propulsores sólidos. O avanço tecnológico representa maior desempenho para os motores, além da possibilidade de alcance de maiores altitudes e transporte de experimentos mais pesados, como satélites. O novo combustível funciona com etanol, o mesmo utilizado nos automóveis, mas com maior nível de concentração e pureza, além do oxigênio líquido. Com o lançamento, o Brasil entra no grupo de países que detém o uso de combustíveis não tóxicos no setor aeroespacial. Armas, drones, materiais que podem ser usados na defesa do nosso país estão sendo expostos em Brasília. A iniciativa é da Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, a Apex Brasil, com o apoio do Ministério da Defesa. São mais de 100 representantes nesta terceira edição. O Brasil não tem armas nucleares nem promove guerras em sua política externa. Mas isso não impede que o país tenha uma indústria de defesa desenvolvida. Um pouco do setor pode ser visto na terceira edição da Mostra da Base Industrial da Defesa. No encontro, que tem duração de uma semana em Brasília, o que há de mais avançado na área é apresentado ao público. Um exemplo é este blindado terrestre para o lançamento de foguetes, além de protótipos da aeronáutica e motores da Marinha. Aqui na mostra, 100 expositores da indústria de defesa nacional apresentam seus produtos. A ideia é tanto mostrar ao público o atual estágio do Brasil no setor, quanto fazer negócios. Não, elas são muito importantes para que nós conheçamos aquilo que está sendo feito, o progresso que está sendo realizado e, como você vê, com grande presença de adidos estrangeiros, de missões estrangeiras, dessa mostra podem resultar exportações efetivas que são importantes não só para a indústria de defesa, porque isso ajuda a viabilizar a cada setor, mas até também para a própria balança de pagamentos do Brasil. Esta delegação da Tanzânia na África mostrou interesse pelas aeronaves da Embraer. O responsável pelas vendas internacionais da empresa avalia que feiras como essa são oportunidades únicas para vender os produtos, porque reúne no mesmo espaço fabricantes e compradores. A Embraer hoje ela está presente em aproximadamente 50 forças armadas com seus produtos em todo o mundo, em mais de 40 países. E a Embraer, de acordo com a avaliação do CIPRI, que é uma entidade sueca, a Embraer hoje é a 66ª empresa de defesa em todo o mundo. Os drones ou vantes, que são aeronaves não tripuladas e controladas à distância, também podem ser utilizadas de forma civil em voos de teste. Os setores que mais usam esses equipamentos no Brasil, segundo este fabricante do Rio Grande do Sul, são as universidades e o agronegócio. Setores que tendem a crescer aqui no país, como já ocorreu em outros países. Só para você ter uma ideia, o mercado dos drones mundiais, 95% vão ser aqueles equipamentos abaixo de 25 quilos. E dos equipamentos de abaixo de 25 quilos, 80% vão ser usados na agricultura. O resto é militar, segurança, engenharia. Então, o mercado de agricultura, ele é o maior de todos. Com a chegada do Dia da Independência no próximo domingo, alunos que vão desfilar no 7 de setembro já começaram a ensaiar. O repórter Leandro Alarcon acompanhou um dia de treino numa escola pública do Gama, que fica a 40 quilômetros de Brasília. A aula de hoje é de história. O tema, patriotismo. O hino, né, é reconhecido por nós em qualquer lugar. Toca lá no fundo porque a gente tem amor à pátria. Os alunos dessa escola pública, que fica no Gama, a 40 quilômetros do centro de Brasília, se interessam pelo assunto. Alguns fazem até poesia. Eu amo o Brasil. Nele tem gente que é muito competente, mas infelizmente tem preconceito por causa da cor. Este é o Brasil de esplendor. Um dos alunos é da banda da escola e tocou o hino nacional para os colegas. A
A professora fica toda orgulhosa. Todo o trabalho que eles fizeram, as poesias, as redações, eles fizeram sozinhos, em sala. Eu fiquei muito orgulhosa. E a aula de patriotismo sai de sala e vem para a rua. Cerca de 80 alunos da escola já preparam a música e a coreografia que serão apresentadas durante o desfile de 7 de setembro na Esplanada dos Ministérios. A bandeira do Brasil vai na frente, logo depois as bailarinas e em seguida a banda. Estudantes admitem que o frio na barriga cresce na medida que o dia do desfile se aproxima, mas eles não desanimam. Me sinto privilegiado, né, por eu ser dessa banda, por eu ser brasileiro, né, e pelo fato de eu estar representando o Brasil e a minha escola por aí, né, por onde eu passo. É emocionante, é uma coisa assim que não dá para esquecer. Cada um da gente leva um pouquinho pro resto da vida. A educação musical, ela é super importante para a formação do indivíduo, principalmente na escola. E nesse momento que nós estamos passando por 7 de setembro, né, pela comemoração da pátria, a música mostra o seu respeito pela pátria, o seu respeito pelo Brasil e movimenta a comunidade. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.